Que ele alugou o apartamento lá na praia pra gente. Praia grande. E a gente passou um final de semana muito bom lá. Praia grande. Agora tô indo lá entregar a chave pra ele no Parque Paulista, Francisco Morato. Aqui é cheio de morro. Aqui é só morro. Em outros lugares é tudo planinho. Ribeirão Preto, uma praia grande, lá é tudo planinho. Campinas também, tudo planinho. Agora aqui Morato, Francisco Morato, é morro. Só morro. Pra quem não conhece, né? Esse horário é bastante trânsito, horário de pico, 7 horas, 7 e meia. Bastante. Bastante trânsito. Esse caminho que eu tô pegando é pra quem vai pra estação também. Quem vai pra estação de trem, então é da trânsito.
vida já estudou aí já. Agora ela já terminou. Graças a Deus. A pandemia atrapalhou muita gente aí nas escolas, mas deu uma melhorada agora. Tá frio, viu? Tá gelado. Praia também, nós estávamos na Praia Grande, sábado foi o dia inteiro, só de chuva. O dia inteiro. Chegamos lá na sexta-noite. Queria até sair à noite um pouco, mas não dava não, estava chovendo muito lá. Sábado também amanheceu o dia chovendo na Praia Grande. E a gente saiu só depois de meio-dia. A previsão do tempo estava para uma hora da tarde melhorar um pouco. E realmente melhorou. Uma hora da tarde melhorou. Aí nós fomos para a praia. Fui na praia uma hora, mas aí depois esfriou. Com aquele vento frio.